Bom, até volta então, hein? Divirtam-se. Pode ficar sossegada, tia Edna, não vou te decepcionar. Eu tenho certeza, querida. Olha, se vocês quiserem, eu posso acompanhá-los até o aeroporto. Não precisa, vamos passar em casa ainda, pegar as malas. Aliás, já contratei até um motorista conhecido nosso. É, deve estar esperando aí na porta. Vamos? Vamos embora. Alicinha, meu amor. Boa viagem, Alberto. Tia, divirta-se. Aproveita. Tchau. Alicinha. Tchau, tchau. Até a volta. Aproveitem bastante. Tchau, tchau. Tchau, tchau. A nossa nova secretária. Bom, se vocês precisarem de mim, sabem onde é meu posto. Oi, Escobar. Eu tô enganado ou tá pintando um clima entre você e a Alicinha? Eu e a Alicinha? De onde você tirou essa ideia, Júlio? Não sei. Intuição. Eu gosto da Alicinha. Eu acho que você também gosta. Essas pequenas gentilezas que ela faz pra gente o tempo todo, eu me amarro nisso, sabia, Júlio? O biscoitinho, o cafezinho passado na hora, o jeitinho dela. Ela tá sempre procurando fazer um agrado pra gente, não é? Eu sinto falta disso. Cuidado. É assim que começa, hein? Quem é essa Alicinha, mãe? É uma mulher maravilha que seu pai descobriu e resolveu eleger a musa do ano. Sabe aquela que tem todas as qualidades que eu não tenho? Ela lava, passa, cozinha, tá sempre ali à mão. Concorda com tudo que ele diz. Ri de todas as piadas que ele conta, sabe? Ela, assim. Você tá querendo dizer que meu pai tá tendo um caso com essa mulher? Ai, não, pelo menos eu acho que é isso que ele quer que eu pense. Ele vive me ameaçando com essa Alicinha. Mãe, que viagem, cara. Meu pai não sai de casa, ele não tem tempo de ter caso com ninguém. Tempo todo mundo tem, meu filho. Ou você acha que traição só acontece à noite? Ai, tô angustiada, vou trabalhar. Mulher, quando cisma, sai de baixo, viu? Com licença, o doutor Leônidas. Eu sou Amália Santos. Ah, jornalista. É. O doutor Leônidas está a caminho, mas ele me avisou que você viria. Se você quiser, você pode esperar na sala dele. Ah, obrigada. Por aqui, por favor. Obrigada. Me conta direito essa história, doutor. É verdade. Eu fui pedido em casamento no Marrocos. Por quem? Bom, a noiva eu não conheço ainda, mas quem tá fazendo a negociação é a sobrinha dela. Uma menininha desse tamanho aí, muito simpática. Lopato! É. Clarice, você tá ouvindo isso? É claro, né? Porque eu também tô às traças aqui no Rio de Janeiro, né? Ninguém se interessa por mim, ninguém me ama, ninguém me quer, não é? Ninguém quer casar comigo. Não é verdade, amor? Não. É? Gente, então. Mas que clima. Vou me retirar, com licença, viu? Eu não sabia que você estava tão interessado assim em casamento. E você? Tá? Alma, deixa eu ver sua alma. A epiderme da alma. Bom, eu acabo de ser pedido em casamento e aceitei e o padrinho acabou de chegar. Você vai encarar essa festa? Parabéns. Obrigada. Ótimo.